news, it appears that we're reaching a period when our senses and our minds will no longer respond to moderate stimulation. A nightmare in my mind, everything that I might fear, and I fight to get by, get my mind clear. Everything's picking sides and I'm right here. I'm running from things that I've done in my past, hoping to become someone that could last. Get out of my way, I'm on the attack. Got something to say and I'm not holding back. Don't be a little bitch in my way. I'll say it to your face, I'll say it to myself, and I'll put you in your place. And this world is my prey. Salve rapaziada, bem-vindo a mais um vídeo de hoje, o um vídeo mais esperado do ano, do século, de todo o tempo aí, que era o encontro dessas duas motos exclusivas dentro do Brasil, dentro da América Latina, dentro do planeta Terra, que não tem essas motos aqui. Não existe. Uma moto feita, quatro cilindros, em cima do motor de CG, Titan, Fan 150, pelo Honda. Riva Retífica, ou engenheiro maluco. Daí pra lá. Aí, rapaziada, o Cauê Lemos viu o vídeo do Riva, mas a gente não tinha quatro motor. Ah. Mas não tinha um motor de Hornet. Aí ele fez aqui, ó. A Fan 600R, a Fan 125 com motor de Hornet. Então, ambas motos têm as mesmas cilindradas. Sim. As duas são 600, só que esse, o motor já projetado pelo engenheiro da Honda, e esse projetado pelo engenheiro Riva Retífica. Então, a Fan tem remap. E a minha não tem remap. Tem sim, eu vi. Eu vi vocês trocando chiclete do carburador. Não tem. Remap, não tem. Tá na carteira. Tá na carteira? Ah, tá na carteira. Aí, ó. Quem acompanha sabe, né? Pensar. Então, rapaziada, chegou a hora dessas duas máquinas se enfrentar lado a lado. Estamos aqui com uma vicinalzinha aqui, ó, onde não tem movimento, não tem movimento de carro, nada aqui. Aqui é liberado pelo nosso patrão aqui, Mário da Gescape. E aí, você liberou hoje aí a rodovia da sua loja pra galera brincar? Mano, pega do século, como é que nós vamos fazer para tudo? Né? O prefeito já tava aqui, nós tocamos fogo na Gescap. Mas não é protesto, eu já falei pra ele que não era protesto porque ele chegou na Gescap não, acabou acontecendo. Mas tá liberado, bora pro pega do ano, você é louco. Então isso aí vai alinhar Nego Bala com seus 90 quilinhos versus o Riva com seus 48 quilos, moiado. Olha a estrutura do homem, rapaziada. Então, eu creio que o neguinho tem um pouco mais de cavalaria ali em relação da sua moto. Claro que a gente não vai comparar, mas eu tenho certeza que eu vou perder. Ó, só com o tênis azul? Só pra não deixar o neguinho. Nego Bala, vamos fazer o teste se o tênis azul ele ganha racha? Vamos. Põe no Riva. Vamos. E faz o teste. Vai. Popo, aí. Agora vai. Não, tem que ser os dois. Tem que ser os dois, senão não funciona. Senão a moto vai puxar pro lado. Agora o Riva ficou no piloto. Isso aí, é histórico, ó. Isso é histórico. Ah, isso é histórico, viu? Primeiro cara a usar o tênis invicto do Nego Bala. Olha, no tamanho. Ai, caramba. Neguinho do céu. No começo incomoda, depois você acostuma. Depois acostuma, é igual o cheiro da sala lá. Você que não é acostumado. No começo arde os olhos, depois já era. Ximaria. Depois é só alegria. É pior do que nitro, velho. Olha aí, rapaziada. Então, passou o segredo da vitória para o nosso parceiro Riva Retífica. Ele vinha na intenção de me enrolar, mas eu tô ligado que o tênis que ele compete lá não é esse aqui, não. É sim. É não, você é mala. É mala aqui, esse aqui, ó. É mala? É mala. Por quê, Riva? Não, o azul não é esse aqui, não, é mala. Sim. É o azul escuro, não é o azul escuro, não, não é esse aqui. O verdadeiro é esse. O verdadeiro é esse, o outro é o falso. Esse é o verdadeiro. É, o outro é o falso. Tênis campeão, então. O outro é o falso. O capacete. Então, rapaziada, os caras vão alinhar as motos. E aí? Capacete? Ou sem capacete? Aqui é restrito, então. Aqui é uma área restrita. Então, eu creio que pode dar uma puxadinha sem capacete, né? 200 metros. É. Peraí, ô Riva. Quantos metros você quer? 100 metros tá bom? 100 metros. 200? Não, 100 metros. Ô, neguinho, 100 metros tá bom. Então, eu creio que 100 metros vai ser daquele poste. Até esse poste aqui, ó. Olha aqui, aí, galera. Dá 100 metros. É inédito, são várias coisas inéditas. Várias. Riva Retífica acelerando com o Neguinho Tocha. Neguinho Tocha. Mudou o nome.
Mudou já o nome. Foi, já foi Neguinho Bala, Neguinho Espoleta, Neguinho Chumbinho. Agora é Neguinho Tocha. É isso aí. Deu uma vela na Gescapo. Você é louco? Então, rapaziada, olha aqui a Riva 600 com 4 motores de CG150, certo? Escapamentão Evo. Top, escapamentão top aí, Evo da Gescap. Você tá doido, rapaziada. Olha isso. Piloto profissional com seus 48 kg molhados de motocross. E jegue, né? E aí? Vai sem capacete mesmo? Ah, não, tem, arrumou um capacete ali, ó. Arrumaram um capacete pra você, Riva. Agora tá tudo, agora tá todo mundo com a câmera. Agora arrumou o capacete. Tá aqui as duas motos, rapaziada. Os caras vão alinhar ali. Quem vai filmar a chegada? Você filma a chegada, Cauê? Então, quando eu filmar a chegada, eu vou filmar aí a saída. Eu quero filmar a saída, que a saída é a mais braba. Pega do século. Vou dar o celular pro Crabão filmar a chegada. Rapaz, como que é? Aí, rapaziada. Você tá doido? De ronco aqui já ganhou. O ronco, só pelo ronco aqui já. Vamos mostrar, guerra de ronco agora. Agora é a guerra de ronco, vai. Eita, queira. E aqui, nego Bala, como que funciona aqui o ronco? Minha boca. Eita lasqueira. Vamos alinhar as motos aí, partiu. Partiu. Aí, rapaziada. Isso aí, encontro do gigante, hein, bicho. Aqui, ó. Aí. Abre mais, abre mais. Só que eu baixar a mão, vai, hein. Um, dois e três. Essa é pra zoar só mesmo, rapaziada. Aqui é só uma brincadeira, mano. É só pra zoar mesmo, só pra se divertir, viu, rapaziada? Ô, Riva! Rapaz! O tênis roubou? Tá ligado? Esse tênis é ladrãozinho o tênis, velho. É o tênis que é o problema? É um trombadinha da pé. Ô, dá pra assim, ó. Ao baixar da minha mão, vocês saem. Mas que eu ia baixar o tênis já. Mas que reconheceu a voz, Neguinho. O tênis reconheceu a voz. Tá ligado, né? Rapaz, o neguinho não sabia o que fazia, ele meteu a mão, a moto empinou. Vocês se ligaram, né? Quem compete com o neguinho. Olha, é uma vez só. Hein? A culpa é o tempo. Quem passou na frente aqui? O Riva. Não tem volta, né, Riva? Rala é um só. Depois eu deixei de passar. Pega é um só. Olha o que o Marão falou lá. Com quem é, Marão? Passou com uma moto e meio de vantagem. Passou com uma moto e meio de vantagem? Uma Riva e meio. Passou com uma Riva e meio de vantagem, então. Rapaziada, tá aqui o projeto. Um projeto exclusivo. Isso aqui é só pra gente se distrair mesmo, dar uma brincada. Pior que nitrometano, Riva? Pior. É louco? Os brabo, os brabo. As duas motos aí, primeiro encontro. Independente das duas motos. Vale a brincadeira, a é isso aí, aqui é só uma brincadeira. Né? Mas infelizmente o tênis azul. Ele é trombadinho, então. A gente sabe, em motorização, potência, a Riva 600 nunca vai chegar perto disso aqui. Essa é só uma brincadeira, né? Ganhou, só uma brincadeira pra distrair. Mas que importa é a vitória, não importa. Eu filmando aqui, você passando na frente. Eu fui malandro. O detalhe da potência. Ô, ele foi malandro, Neguinho. Foi, velho. Ele foi, velho. Não, no YouTube, de verdade mesmo, foi uma brincadeira, mas o Neguinho tomou. Top. Não, ele tomou na reação ali. Carlinho do Barulho, essa é pra você, ó. Aí, ó. Vinguei. Vingou o Carlinho do Barulho. Tomou na reação. Foi? Na que o Neguinho pensou em sair, o Riva já. Porque, tipo assim, ele tava na minha mão, né? Aham. Mas que eu fui baixar a mão, o tênis reconheceu primeiro. Então você viu que o tênis, ele é... É do mal. Ele é do mal, né? É do mal. Colocou o tênis. Ele é do mal. Colocou o tênis e incorpora, rapaziada. Quer dar uma voltinha na MT? Colocou o tênis. Não, na MT não. Ô, Riva, sem o tênis. Só você que não andou na MT, Riva. Não, sem o tênis eu ando a risco. Agora com o tênis, não. Não dá, né? Não. Ah, sai empinada já. A MT é do mal, pra você ter ideia, ela tentou colocar o fogo na Gescap hoje. Isso vai ficar gravado pro resto da vida do maluco. Vai. Ó, não teve bolo, não teve vela, mas o neguinho acendeu a sua vela. Henrique, mais de, sei lá, 20 mil testes no dinamômetro, na Gescap. Nunca vi isso.
O primeira cara, vez? Quatro puxadas com a S1000, derreteu o dinamômetro. Derreteu o dinamômetro, acabou. Acabou com tudo, mano. Ele ganhou um presente. O homem é brabo. Mas ganhou o maior prejuízo do aniversário dele. Foi mesmo. Destruiu a sala do dinamômetro. Ganhei 11 conto do Henrique no escapamento, agora vou ter que gastar 15 pra arrumar esse escape. Aí, ó. E ferrou. O agora. Vai sair, né? Vai sair. Vai, né? Vai, sair, vai sair. Agora, então? O importante é comer uma carne. Agora? Então vamos lá comprar uma carne, então. Ô, mas eu não gosto de comer picanha, não. Eu gosto de comer só o catra. Não, vai. Tem que pagar picanha. Eu não gosto de comer picanha, não. Eu como só o catra. E aí, vamos pro Outback? Vamos, então? Então vamos. Rapaziada do Recife aí. Rapaziada. Apresentando aí o Nordeste. Lucas, o Gustavo. Valeu, obrigado, e o Iago, os meninos andou na moto aí. O que vocês achou das motos aí? Top, diferenciada, mano. Nunca vi nada. Valeu a viagem pra vocês verem essas presenças aqui? Top, né? Valeu a pena vir aqui, viu? Valeu a pena, né? É um fato inédito, então, tipo assim, hoje você pode chegar lá e falar pra todo mundo lá, mano, eu andei na Fan 600 e o bagulho é de verdade. O bagulho é de verdade, né, Iago? Me apaixonei. Você que é o Iago dia do rolê? Aqui foi um rolê. Pai, um dos mais top aí, né, mano? Mas sabe por quê? Eu acho que o nego perdeu foi o capacete, mano. Pesou demais nele, tá ligado? É mesmo? Na próxima Mas eu vi, os três andou. E os caras falaram que você tá tomando pau pros caras. Mano, é. Mas eu vi na pilotagem, viu, Iago? Você foi o mais com o fofofinho, você é mais fofo o cabo. Eu sou um cara estrategista, tá ligado? Não deu resultado. Sou um cara estrategista, eu gosto de sentir a estrada, tá ligado? Entendi. Eu percebi que o Lucas, ele já tem mais o Adão do Grau ali, né? Ele já empinou mais. Agora você tem uma mão pesada, hein, bicho? Rapaz, na moto sentou no chão ali, você acelerou forte, hein? Então, ele saiu devagar quando viu que ela tava já. Rapaz, o bicho é mão pesada mesmo. Ele chamou, ele chamou. O bicho é mão pesada. Agora quer ver o Thiago melhor? Ô, Marão! A gente quer mandar um agora! Aí, filho, aí é capaz, é a única chance dele ganhar. Marão! Oi. Antes de encerrar esse vídeo, tem o último desafio. Diga aí. Quero você andando na fã agora. É mesmo, rapaz? É. Meu Deus, eu não tenho coragem pra andar. Você agora na fã, uma andadinha aqui, ué. Todo mundo andou, o tiozinho andou. O tiozinho aqui tem um pezinho pesado na BM. Tem freio? Tem freio, tem os dois freios. Tem os dois freios, tem dois freios, tem capacete. Não breca, não breca. Mas e se precisar, tem o tênis azul. Ai. Dá uma volta aí. Dá uma voltinha, é. Eu quero ver o que você acha. Volta de tiozinho, volta de então vai, tá, volta aí. De tiozinho. Vamos lá? Vai, volta de comemoração aos 26 anos da GESCAP. Da GESCAP. Rolê de fã. Cadê o capacete? É isso aí. O Marão na Fan 600. Ó, tá parecendo uma bicicleta pra você, meu. Já andei de H2, já andei de X14 turbo, mas falar pra você que eu tô com medo disso aqui, filho. Isso daí é uma cadeira elétrica, então vai de boa, viu? É cadeira elétrica aí, mano. Você andou até na riva que eu vi? Aí, ó. Gira, viu? Ele testou o freio, mano. Rapaziada, olha aí só o Marão da GESCAP. Ele acelerou o trem mesmo, mano. Ele é doido mesmo, mano. Sai daí, Riba, sai daí, Riba. Botou todo mundo no chinelo. Vai fazer um drift aí. Rapaz, o velho tá na bala, fi. Rapaz, o carroça tá mais rápido, velho. Moleque. Rapaz, o bicho é doideira mesmo, hein? Surpreendeu todo mundo. O que você achou? Tiozinho botou pra curar aí, de verdade, mano, o projeto é monstro, é top, ela tem estabilidade, viu, mano? Eu fui com cautela, né, pra entender ali a reação da moto, cara, mas a moto tem chão. Com cautela desse jeito. Top, mano. Isso aí é cautela? Rapaz, isso é cautela? Deu tudo que tinha, Cauê. Você deu tudo. Rapaz, o bicho é doido mesmo. Tem um drift ali, ó. Rolou um driftzinho de leve, né? Representou, hein? Marão da GESCAP representou. Que projetinho andou. Top, meu. Top. Se eu fosse vocês, deixaram um tempinho na GESCAP. Rapaz. Fazer as correrias, né? Fazer as correrias do dia a dia. Dá pra fazer. Dá pra fazer. Dá pra fazer. Rapaziada, então esse foi o vídeo de hoje. A gente vai ficando por aqui. Se vocês gostaram, deixa o like.
se inscreve no canal, que não é todo dia que vocês vão ver esses encontros tops, esses encontros inéditos. E é nóis. Top, Clebão. Top demais. Ô, neguinho. Gostou? Vixe, muito. E o Peguinha, top? Vixe, uma delícia, então, mano. Até o próximo vídeo. Falou? Tchau, obrigado. Ui. Are you inside? I'm sick of never feeling quite right. I'm gonna make a change this time. You better do the same and climb. Are you just a regret? Are you always upset? Do you need to reset? Figure out.